Papa Francisco ateten emala folin buat ida bain hira laiha domin. E a quinta-feira, né, Papa Francisco celebra a missa em Estádio Nacional de Singapura. No ida, né, nessa missa, Iku, Susi Pontífice, na Viagem Apostólica Internacional, Badala Hatnulu Resin Lima. Perante Sarane Rihun Lima Nulu Resin, Papa Hatete em Singapura sai desenvolvido, Tamba Domin. E vorrei farlo ricordando che in ultima analisi anche all'origine di questi impianti di produzione come di ogni altra impresa laos che lascia un segno positivo in questo mondo domini. Non ci sono importante, come molti pensano prima edifica. Di tutto i soldi nella tecnica nemmeno l'ingegneria tutti i mezzi utili molto utili ma c'è l'amore. L'amore che edifica, appunto. E a riflessione con la Domenica Caridade, Papa Hatudu figura importante rua e igreja, ma canessa na infeto no San Francisco Xavier. Due figure. La prima è Maria, di cui nome santissimo oggi celebriamo la memoria. Primeiro, Mago Maria. E NB, o Rinita celebra a Virgem Santíssima Nianara. Maria, na presença, foi esperança. E também, Itaharé, ama Maroma, que é Domin, e Maria. Segundo, Mago São Francisco Xavier. Minha mãe bebê, que é fato em Dané, no Icostil e Atina Reunida, Atos Lima, Limanolo Recem Rua, antes de Amate. Durante sua viagem missionária, parlo de São Francisco Saverio. Accolto in questa terra in molte occasioni. L'ultima, 21 luglio 1552. Antes da sua missa, Papa Lau Haleo Estadio, quando foi benção para a Barixira, não fomos presentes em Basira. Molok sai Rússia e Singapura, quando fila para o Vaticano, e a sexta-feira, né, Papa Lau visita para a Feira Catuas, no Emamora Sira, não participamos em encontro interreligioso com o jovem Sira. Equipa Cobertura, Ziemene.